Aqui o habitual é o tradicional. Há velas e uma canção boa, com poçólia a ferver, doces para comer. Cantamos debaixo da lua. Assim cá estamos nós para celebrar o Natal. Sim, são festas, queridinhas. Mas espera até ouvires como é que nós celebramos o Natal. É tempo de Natal, os sinos tocam brutal. Há fogo de artifício no ar. Uma grande árvore, sim, estamos juntos aqui. E o banquete vai sempre durar. Celebrar e uma refeição podemos partilhar, dançar ou girar, espalhar a paixão. Família e amigos, aqui estão. Assim cá estamos nós para celebrar o Natal. Queremos a tua voz para celebrar o Natal. Conosco no Helena de Avalor, no Disney Channel.